Oi, gente, eu sou a Carla Celbrizando na cozinha e hoje a receita desse vídeo vai ficar por conta do meu pai. Ele recebeu um vídeo no WhatsApp de uma receita de uma pizza de filé mignon, onde é usado filé mignon no lugar da massa tradicional. E aí, quando a gente foi para casa deles recentemente, ele decidiu fazer pra gente. O resultado é uma delícia e as imagens falam por si só. Vocês podem reparar, a gente abriu o filé mignon como se fosse um bifão. É assim que a receita original explica pra gente fazer, mas no final eu vou contar o que a gente achou sobre isso. Mesmo o forno estando bem quente, a gente achou que essa carne soltou muita água ali dentro. Então a gente decidiu selar alguns bifes lá na boca do fogão mesmo, direto numa assadeira. Dessa maneira, soltou bem menos água, porém entortou toda a assadeira da minha mãe. Essa receita é uma delícia e super fácil de fazer, mas lá no dia a gente chegou à conclusão de que seria muito mais fácil cortar o filé em escalopes, em bifinhos finos, que aí é só selar rapidamente numa frigideira bem quente e montar a pizza da mesma maneira. Assim fica mais fácil de servir, não perde a suculência, não perde muito líquido e também é mais fácil de fazer, né, do que ficar cortando
O filé mignon, a gente que não tem muita prática, né, e destreza para fazer esse tipo de corte na carne, pode acabar fazendo pedaços muito irregulares. Então eu acho que cortando em escalopinhos vai ficar mais fácil e gostoso também, e mais descomplicado na hora de servir. Espero que vocês tenham gostado da receita. Na verdade, eu e o Fifo esperamos que vocês tenham gostado muito da receita e a gente vai ficar muito feliz com seu comentário e mais ainda se você reproduzir aí na sua casa. A gente estava morrendo de fome e até esquecemos de gravar provando o prato, mas tudo bem. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever e seguir a gente também lá no Instagram. A gente posta bastante coisa legal, bastante produto, bastante receitinha. E é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima!